Os aracnídeos pertencem a uma classe de nome parecido, denominada Aráquinda. Esse grupo pertence ao filo o mesmo ao qual pertencem os miriápodas, que são as centopéias e piores de cobra, os crustáceos e os insetos. Mas não, os aracnídeos não são insetos. Ambos possuem certo parentesco evolutivo, mas possuem algumas características distintivas bastante simples e evidentes. Os aracnídeos possuem quatro pares de pernas, enquanto os insetos, apenas três. Quase todos os insetos apresentam asas, estrutura não encontrada em aracnídeos. Os aracnídeos têm um par de quelíceras e um par de pedipalpos e não apresentam antena. Os insetos, por sua vez, apresentam um par de antenas e um par de mandíbulas. A classe arácnida é muito mais diversa do que você pode imaginar. Além das famosas aranhas, escorpiões e ácaros, existem outros grupos menores e menos conhecidos da população em geral, que podem ser até confundidos com esses grupos mais familiares. Opilhões. Parece aranha, mas não é. Uma diferença fácil é a divisão corpórea. Aranhas possuem o corpo dividido em cefalotórax e abdômen, enquanto opiliões possuem essas divisões fundidas numa estrutura única, e eles não possuem glândula de veneno. Pseudoescorpiões são criaturinhas, geralmente muito pequenas, que possuem semelhança com os escorpiões pelo fato de terem pedipalpos robustos e quelados. Porém, os pseudoscorpiões não apresentam a parte posterior do abdômen terminada em telson, como os escorpiões. Possuem glândulas de veneno, mas são inofensivos aos humanos. Ah, e como uma curiosidade legal, eles conseguem andar de ré. Amblypígios são aracnídeos muito bonitos que também lembram aranhas. Possuem o primeiro par de pernas muito alongados, utilizados na função sensorial. Seu corpo é bastante achatado, e eles não possuem glândula de veneno. Escorpião vinagre apesar do nome, não são escorpiões. Eles apresentam um flagelo na parte posterior do abdômen e pedipalpos bastante robustos, utilizados para capturar e dilacerar presas. Não possuem glândula de veneno, apenas um par de glândulas que, quando o animal se sente irritado, produzem um fluido composto de ácido acético. Que cheira como vinagre, daí o nome do bicho. Solífugos são animais muito parecidos com as aranhas, porém suas quelíceras são muito maiores e possuem segmentação evidente no abdômen. Eles não possuem glândula de veneno. É verdade que toda aranha pode me matar, Tio? Isso não é bem verdade. Exceto por poucas famílias, todas as aranhas possuem glândulas de veneno em suas quelíceras, que utilizam para imobilizar presas primariamente. Porém, são poucas as espécies que representam de fato um risco à vida de um ser humano. Seu veneno muitas vezes não é eficiente em um ser humano, ou suas estruturas inoculadoras de veneno, as quelíceras, podem não ser capazes de perfurar nossas peles. Na verdade, as mortes de pessoas atribuídas a picadas de aranha devem ser interpretadas com cuidado, pois geralmente elas estão associadas a outras condições em que o indivíduo se encontra mais vulnerável, doenças ou estar em determinada faixa etária, como infância ou velhice. Podem ser uma dessas condições. As aranhas perigosas estão contidas em basicamente quatro gêneros, sendo três ocorrentes no Brasil. As aranhas do gênero Atrax são aranhas grandes e agressivas, conhecidas como aranhas teias de funil, mas elas não ocorrem no Brasil. Outro gênero importante é Latrodectus, conhecida como viúvas negras. São aranhas lisas negras, com o um abdômen globoso e uma distinta faixa vermelha na superfície ventral deste em forma de ampulheta. Porém, os acidentes são raros, pois geralmente não habitam os mesmos ambientes que os seres humanos, sendo encontradas em florestas. O gênero Loxosceles contém as aranhas conhecidas como aranha marrom ou aranha marrom reclusa. São aranhas de cor castanha, com 2 a 4 centímetros de comprimento e com uma mancha escura em forma de violino na carapaça. São as responsáveis pelo maior número de acidentes, pois podem habitar ambientes antrópicos, secos e escuros, como construções de madeira. E o último gênero é Foneutria, no qual fazem parte as Armadeiras. São aranhas agressivas que costumam assumir uma posição de ataque bastante característica, elevando os dois primeiros pares de pernas e exibindo suas quelíceras avermelhadas. Importante ressaltar que atualmente existem soros e tratamentos para a picada de todas as aranhas citadas. Teia! é verdade que os escorpiões se suicidam quando eles são colocados dentro de um círculo de fogo? Mentira! O que acontece é que o escorpião, devido à situação de estresse que está submetido, perde o controle da sua cauda realizando movimentos involuntários da mesma, dando a impressão de que ele quer encostar o Telson em seu corpo tentando se picar. Na verdade, o escorpião morre por desidratação, devido ao calor, ou até mesmo queimado, quando entra em contato com o fogo diretamente. Hum, o teu, e me fala aqui, é verdade que os cravos da nossa pele são ácaros? Mais ou menos. Nós abrigamos vários desses aracnídeos, gênero Demodex, em nossas peles. Mas, na verdade, o cravo em si não é propriamente o ácaro, mas sim um poro com gordura acumulada. E esse ambiente é ideal para essas criaturinhas microscópicas. Mas fique tranquilo! A nossa coexistência com os ácaros de nossos poros é evolutivamente bastante antiga e benigna, raramente causando problemas mais sérios, apenas quando o equilíbrio dessa interação biológica é perturbado. Oh, que legal! O oh, e é verdade que toda aranha faz teia? É mentira! Uma característica presente em todas as espécies de aranhas são as fiandeiras, estruturas tubulares presentes geralmente na ponta do abdômen, responsáveis pela produção de diversos tipos de seda, material no qual se constituem as teias. As sedas produzidas pelas aranhas são um dos materiais mais resistentes encontrados na natureza. As aranhas utilizam-se dos diversos tipos de seda para as mais diversas funções, desde a construção de uma teia propriamente dita até, por exemplo, a construção de um envoltório protetor para seus ovos, chamado ooteca. Nem todas as aranhas, entretanto, costumam construir e viver em teias. Algumas, como aquelas pertencentes à família Salticidae, são cursoriais utilizando-se primariamente de locomoção ativa e rápida pelos substratos, ao invés de uma postura mais passiva que as aranhas construtoras de teia possuem.